Oi, meu nome é Solange, eu estou fazendo tratamento de hipnoterapia com Danilo. O foco maior que nós estamos tratando é o bruxismo e a ansiedade. O tratamento tem feito com que eu lide muito bem com a ansiedade, que eu diminua muito os sintomas do bruxismo e as consequências que o bruxismo provoca e a forma como eu lido com isso. A ansiedade diminuiu muito. Acalmar a mente e acalmar o corpo é uma coisa que tem sido muito fácil de conquistar graças à hipnoterapia.